Kaksi. Não grita, só deixa o rap, vamos entrar. Ei, todo mundo. Que manda? Que manda? Que manda? Que manda? Que manda? Essa é chuva, até o Mastiga mesmo. Briga! Olha que na cabeça. Você tá filmando a enxergar a memória? Da boca, que sou da boca. Mete, Bima! Mete! Mete, Bima! Mete! Que manda!